Comecei desenhando o formato em papelão e recortando. Depois pintei tudo de azul. Depois peguei 5 meias pérolas e pintei de rosa. Desenhei os detalhes e então pintei. Então colei todas as meias pérolas. Recomendo passar verniz para durar mais. E por fim, colei um alfinete na parte de trás. E tá pronto. Comecei pintando um espiral nessas bolinhas rosa que eu já tinha em casa. Também pintei várias dessas bolinhas menores de lilás, mas se você já tiver a cor certa, melhor ainda. Para colocar as bolinhas, usei esse pedaço de fita que já tinha em casa. Então, passei todas as bolinhas deixando um espaço entre elas. E intercalando, colei todas as bolinhas rosa. E tá pronto!